Para você, colega extensionista, que quer obter melhor resultado nas suas fotos feitas a campo com o celular, presta atenção em umas dicas que eu vou te passar. Bom, cada vez mais o celular está sendo uma ferramenta utilizada a campo pelo extensionista. Então, quando você tem aquela oportunidade de fazer uma boa foto, e às vezes tu faz uma boa foto, tem tido muitos resultados muito bons. Mas para que a gente obtenha resultados melhores ainda, ou que a gente saiba o porquê que a gente fez, ou porquê que a gente teve aquele resultado legal da foto, a gente vai dar algumas técnicas, algo assim que possa te conduzir e que tu possa ter uma certa certeza ou tranquilidade na hora de fazer a fotografia. Aqui não é um curso, não é nada, ninguém vai formar ninguém em fotografia, mas a gente sabe que o extensionista rural, ele está utilizando isso aqui como um instrumento de trabalho. Grava entrevista, ele é jornalista, ele às vezes até conselheiro. Então, a gente vai dar uns toquezinhos, tá? Poucos tópicos, poucas coisas, para que a gente possa fazer em outros vídeos, ok? Eu sou Rogério Fernandes, fotógrafo da Imater Gaúcha. Então, colega, nós vamos para a primeira dica. Ela parece ser assim, muito óbvia, mas na realidade é imprescindível. Limpeza da lente do celular, tá? Porque assim, ó, às vezes tu olha o reflexo do teu celular, tu vê que tá borradinho, tá sujinho, tudo essa sujeirinha que tem, que às vezes a gente olha, nossa, como meu celular tá sujo, também tá aqui na tua lente. Então, o que tem que fazer? Pega uma flanelinha, dá aquela limpadinha aqui. Se tu tá a campo, que a gente sabe que o colega às vezes tá a campo, não tem muita alternativa ali, opa! Não é proibido fazer isso. Melhor fazer, melhor limpar, do que tu ter uma imagem turva, porque tudo que está aqui vai estar na tua lente também. Então, tu vai estar eliminando esses ruídos, esses fatores que podem contribuir para uma fotografia não legal. Então, pessoal, essa é a segunda dica que eu vou dar. É o quê? Configurar o teu celular na qualidade máxima de fotografia. Isso não vai te dar problema, só vai te trazer qualidade de imagem, né? Então, o que tu faz? Tu entra no aplicativo, vamos lá, aplicativo do celular, chama lá, onde é que nós vamos ver aqui? Ah, aqui tem as opções, né? Configurações, onde que está aqui? Vamos dar uma passada. Qualidade da imagem, ó. Alta, padrão, baixa. Nesse aqui, ela está descrita dessa forma, né? Então, eu coloco em alta, ok? Colocando em alta, tu pode ficar seguro que tu vai ter fotografias com uma resolução bem legal. Ok, pessoal, então nós vamos para a terceira dica. A terceira dica é tu ativar as linhas, a grade que tem no teu celular. Como que se faz isso? Vamos procurar aqui. Marca d'água. Ó, linha, esse aqui está como linhas de referência. Olha o que acontece. Ó, tá vendo aqui? Consegue ver? Vamos ver que a gente consegue. Tu queres ver? Ó, elas são essas linhas que aparecem aqui. Né? Que ela vai dividir a tua foto, fica melhor, tu consegue observar melhor, o enquadramento muito melhor. Então, ativa as linhas do celular para fotografia, o grid ou a grade, ok? Bom, pessoal, então nós já temos aquelas três dicas, então nós vamos para a quarta. Com a ativação daquelas grades ali, tu consegue ver que a fotografia está dividida em três partes, né? Em nove partes. Ela é dividida em terços, né, em duas linhas horizontais e duas linhas verticais. Bom, dá nove quadrinhos, né? Tá, isso te facilita para quê? Respeitar as linhas do horizonte. Às vezes a gente vai ver uma foto muito linda a campo, ver uma paisagem, ver uma lavoura, e aí aquele céu tá um pouco caído. Isso dá uma aflição, é uma foto muito ruim de se utilizar. Às vezes tu tem que dar um corte e tu vai cortar a foto, que ela não vai ficar com todo aquele impacto que deveria. Então, com aquelas linhas que tu vai ter ali, tu vai conseguir visualizar e dimensionar, né, colocar a tua linha de horizonte dentro de uma faixa adequada. Ok? Não vamos fazer foto caída, tá bom? Bom, pessoal, vamos para a quinta dica. A quinta dica também é utilizando aquele grid, que daí ela é dividida em terços, a fotografia. Tu procurar equilibrar dentro desses terços. Se chama a regra dos terços.
Mas a regra dos terços ela não é absoluta. Eu acho que ela pode ser quebrada, ela pode não ser utilizada, a gente romper com isso. Mas desde que tu tenha esse entendimento, esse conhecimento, então tu procurar colocar em primeiro plano, plano intermediário, segundo plano, plano secundário. O que que tu vai colocar? Dentro dessa regra, tu vai dividir a tua foto de uma forma que ela fica harmônica. O que que acontece isso? Tu tá dando um padrão na fotografia que é um padrão que o nosso cérebro reconhece como harmônico. Então, tu conseguindo utilizar essa regra dos terços em algumas fotos, a gente vai obter um resultado muito melhor. Bom, pessoal, então ficaram essas dicas aí. Espero que vocês tenham tirado algum proveito, né? Que obtenham resultados. E para que a gente possa saber isso, que a gente possa ter um acompanhamento e trocar as experiências, que eu acho que é bem legal, porque na realidade isso que a gente está fazendo é para criar esse canal de conversa, de troca de experiência, tá? Então eu gostaria que vocês mandassem os seus questionamentos, as suas dicas, os assuntos que querem abordar, que a gente aborde, que a gente converse sobre isso, tá? Manda para esse endereço que está aqui. Tá? E a gente vai ir respondendo, vai conversando, vamos montar os nossos grupos para que a gente possa obter resultados melhores. E aí, assim, ó, aguarda, vai ter mais vídeo aí.